sou Troy, bem-vindos ao nosso canal. Parados pela polícia na Alemanha? É, galera, é isso aí. Vanessa e Otaviano foram abordados por autoridades, né? Por policiais lá na Alemanha, na fronteira com a Holanda, tá, gente? Todos nós sabemos que a Vanessa e Otaviano estão nessa fase, na fase da Europa, e lá eles estão agora conhecendo outros países, curtindo a vida, né, pessoal? Trabalhando e curtindo a vida. Otaviano disse o seguinte uma vez: dessa vez a gente vai mais curtir, vamos curtir mais e trabalhar menos. Eu não sei se isso é possível, pois a vida de youtuber não é nada fácil, é complicada, né? Pessoal, vou fazer um cafezinho aqui, tá? Enquanto eu comento com vocês, deixa eu só pegar uma água ali, ó. Vou ali no rio pegar uma água. É isso, galera. Eles estavam indo em direção ali à fronteira com a Holanda, mas ainda no lado da Alemanha, eles foram parados por autoridades policiais. Eles foram parados por autoridades policiais, certo? Foi impressionante, tá, gente? Foi algo impressionante, pois eles não esperavam que fosse enfrentar essa situação tão breve, né? Tão breve. E eu percebi que eles ficaram um pouco abalados, né? Eles tentaram entender o que aconteceu, tal. Mas eu acho que o que a Vanessa disse lá faz sentido. Ela falou que é porque eles não obedeceram a uma suposta ordem de segmento do trânsito. E aí, tal ato chamou a atenção das autoridades. Nesse aspecto, eu compreendo, acho que faz sentido isso daí. Porque eles deveriam ter seguido um carro, né, um carro oficial, né, que estava orientando o trânsito. Parece que eles não seguiram esse carro e aí eles acabaram ficando de forma inadequada na via. E aí isso chamou a atenção. E aí acabou chamando a atenção das autoridades. E aí eles foram parados, pessoal. Vou mostrar aqui, pena que não dá para mostrar tão bem, né? A Vanessa ficou um pouco nervosa. Né? Pois eles não sabiam falar alemão, né? E foi bem complicado. Mas no final das contas deu tudo certo, tá, pessoal? As autoridades pediram para ele os passaportes, né? E assim eles fizeram, apresentaram o passaporte para as autoridades. E aí, como estava tudo certinho, tudo correto, eles seguiram viagem, né? O Otaviano destacou que eles não pediram a documentação do veículo, né? Basicamente, só pediram os documentos pessoais deles e assim ficou tranquilo. Mas eu percebi que a Vanessa e o Otaviano ficaram preocupados. É aquele negócio, né, gente? Eu acho que, convenhamos, né, gente? É um modo de segurança, né? Mas é difícil entender isso, né? Você vê que é uma coisa que traz um benefício, né? Porque é uma questão de segurança, mas também gera um certo incômodo.
Eu não consigo entender isso, mas enfim. Mas depois desse ocorrido, eles seguiram em direção à Holanda e eles cruzaram a fronteira realmente sem nenhum problema, né? Pois eles estão ali no espaço Schengen, que é o espaço onde os países fizeram acordos, né? Acordos para sair aí dessa burocracia de imigração, né? De aduana. E assim sucedeu, e é dessa forma que veio ocorrendo já há algum tempo ali na Europa, dentro do espaço Schengen. É isso aí. E agora a Vanessa e o Otaviano e o Zé Maria, é claro, estão ali explorando o continente europeu. É, galera. Mas enfim, gente. Aí no final das contas eu vi que a Vanessa ficou assustada, né? Meio preocupada, assim. Mas como estava tudo certo com eles, como estava tudo certo. Mas é aquele negócio, né, gente? Eu já estive na Argentina, né? E eu já acampei na Argentina também. Realmente, a sensação é uma sensação diferente, é uma sensação estranha. Você percebe que você está em um lugar diferente. E aí você se sente, talvez, um tanto vulnerável, né? Muitos viajantes falam sobre esse assunto, sobre essa questão, dessa sensação de estar em um lugar diferente, né? Dessa sensação de estar em um lugar diferente, mas enfim, faz parte da vida. E eu também senti essa sensação. Caramba, eu não tô no Brasil, eu tô no outro país. Se acontecer alguma coisa aqui. É claro, quando eu estava na Argentina, a moto apresentou um problema. E aí, duas pessoas em uma motocicleta, lá na ruta 14, foram até mim e me perguntaram se estava tudo bem, se eu precisava de ajuda. Eu falei, não, eu só tô dando um tranco aqui na moto. E foi legal, foi de boa. Mas realmente, em um país estrangeiro, a gente sente essa uma certa vulnerabilidade e uma preocupação, né? Mas em suma, Vanessa e Otaviano continuaram sua viagem pela Holanda e agora eles estão por lá explorando e nos mostrando aí cenas impressionantes daquele país. Realmente incrível. Holland, pessoal, e Deutschland são países realmente incríveis, né? Mas enfim, gente, é claro, estaremos aqui torcendo por eles, que tudo corra bem. Vanessa e Otaviano é um casal aí de fato impressionante, corajosos. Ah, deixa eu pegar uma água ali do rio, que eu vou beber água do rio, tá, gente? Vou beber água do rio. Calma aí. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu não vou ferver, não. Eu tomo água assim mesmo, tá, pessoal? Eu tomo água do rio assim mesmo. Ah, mas não pode. Dá pra não cair aqui, ó. A bota tá escorregando. Ai, que água boa. Que água deliciosa, pessoal. Ai, que água deliciosa. Tô filmando na íntegra, tá, pessoal? Tô filmando aqui na íntegra. E vamos lá. Eu tô sem tempo. Eu estou sem tempo para editar. Eu tô filmando aqui na íntegra mesmo. E vamos nessa. É isso aí, Vanessa. Parabéns, tá? Pessoal, vou deixar o link do vídeo deles aqui na descrição, tá? Para vocês irem acompanhando esse trabalho aí realmente incrível, tá ok?
esperar a água esquentar um pouco mais. E assim eu vou degustar um delicioso café aqui em um dos meus campos na margem do rio Uruguai, tá pessoal? Aqui na margem do rio Uruguai. Enquanto a água não ferve, deixa eu mostrar pra vocês, olha só que lugar bonito, ó. Olha só que lugar bonito, né? Lugar bonito. E é isso aí, tá vendo, gente? Eu sempre deixo um saco de lixo, que aí eu vou colocando o lixo aqui. Aí depois eu levo pro lugar apropriado, né? É natureza, né, gente? Temos que cuidar da natureza. Tá aí, fogareirozinho, ó. Fogareirozinho simples, mas muito bonito, tá vendo só? Fogareiro simples, mas muito bonito e eficiente, não é mesmo? Mas é isso, gente, essas situações, elas ocorrem, tá? É normal sermos parados por autoridades que controlam as vias, que controlam a cidade. É normal, tá, pessoal? O importante, é claro, estar com todos os documentos em dia, sem nenhum problema. E aí não tem com o que se preocupar, vai dar tudo certo. Não é mesmo?